Como vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Eu vou mostrar a minha mini mesmo, gente. Coleção de slimes. Só tem duas. Gente, minha mãe tá me chamando, tá? Voltamos, né, gente? Eu posso sentar aqui pra vocês me verem melhor. Eu acho que... Porta, fecha. Bom, pronto. Chega pra frente, cadeira. Não. Gente, eu Senta, estou... Ana Luísa. Cadê a me mulher chamar? dela? Voltando de novo, né? Então eu vou mostrar minha slime. Essa daqui foi a segunda slime que eu já fiz na vida. Não, foi a terceira. A minha primeira slime ficou muito dura. E eu não gosto de ficar mostrando ela, por causa que é uma vergonha. Eu comi uma linguiça. E o meu dentinho caiu. Gente, você tem que assistir eu fazendo as slimes para poderem saber como é a minha slime ruim. Foi meu primeiro slime. Então colherem. Júlia! E ela é muito boa. Gente, não reparem nos barulhos de trás, né? Gente, ela é muito boa. Deixa eu mais pra cá a câmera. Ela é muito boa. Ela é tipo manteiga. Gente, eu não sei falar manteiga em inglês, então desculpem, né? Mil desculpa, gente. E minha primeira slime era uma cereal. Só que como ela ficou dura, saiu todas as bolinhas de isopor. E não virou mais uma slime. Não ficou mais uma slime. Olha, gente, ela tá muito boa. Eu falava que ela tava ruim. Só que todo mundo tava falando, ela tá boa. Todo mundo da minha escola, minha irmã tava falando. Eu falava, mas ela tá ruim, ela tá quebradiça. Quando eu fui encostar, ela tava muito boa. Tipo, ela tava muito boa. Eu vou botar aqui. E pode. E ela tá muito boa mesmo. E quem assistiu o vídeo de eu ensinando como fazer uma slime, viu que eu misturei aquela slime com essa daqui, né? Ficou boa também. Que eu achava que essa daqui era melhor do que essa daqui. Que essa daqui ficou bem boa. Olha. É um roxinho, essa daqui é branca. Cinza, né? Eu chamo ela de leite ou de ovinho. Ou de nuvem, gente, como vocês preferirem chamar. Essa daqui eu chamo de Ana, por causa que é especial de mim e da minha irmã. Nós duas chamamos Ana. Senão ia ser J e L o nome. Júlio. Gente, meu aniversário foi. Só manda, né? Não vai querer Tá no próximo. Tá no anterior. Tá na minha. Vai, Luiz. Coleção. Tá no meu. Coloca uma bananinha cortada também. Tá no meu. Deixa eu lembrar aqui daqui a pouco. Lembrei. Tá no vídeo eu ensinando como fazer uma slime. Tá? O avisinho importante. Então você tem que ver aquele vídeo pra poder saberem o avisinho. Hein? E eu não vou falar que é um aviso, né? É a data do meu aniversário, que já passou, né? Ai, gente, é muito boa essa slime também. Eu queria misturar as duas. Se eu misturar, eu ia... Nossa, que barulhão! Eu ia misturar as duas, só que eu pensei assim. Então eu só vou ficar com uma, então não, eu não quero misturar. Nossa, ela é muito boa. Gente, e o cheiro não tá com cheiro de cola, se eu sentir o cheirinho. Ai, que delícia. Tá com o cheirinho do negocinho que eu botei no outro vídeo. E as pessoas assistir aquele também para poder saber. Gente, não reparem nos barulhos de água, caso que estão lavando o quintal. Né? E nem das pessoas conversando ali do lado. Que é minha mãe e minha irmãzinha Ana Luísa, que vai pra escola. Todo mundo conhece a Ana Luísa, né? Ai, é muito bom, gente. Eu vou ficar aqui o dia todo. E esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no nosso canal e um big beijo para todos os nossos inscritos. Tchau. Até o próximo vídeo. Levanta. Deixa eu Pim. Vem, Acabou o vídeo. Meu dente caiu. Ana Luísa, falta pouco.